isso aí, rapaziada. Vamos para mais um sorteio de pizza. Lembrando que nós estamos hoje na pizzaria Carvalho. É, além de pizzaria, também é padaria. E olha, tem um ambiente bacana, aconchegante para você trazer sua família e vir comer aquela pizza deliciosa que a rapaziada já tá preparando aí, né, não, patrão? É isso mesmo. De boa? Meia então, frango, olha, meia portuguesa simples. Meia frango, meia portuguesa simples. Vai sair daqui a pouquinho, você vai assistir. Enquanto isso, uma pessoa já tá aqui assistindo. E olha, quando tiver 50 pessoas, a gente começa. Combinado? A regra continua a mesma. Estamos gravando o tira-teima. Ninguém ganhou o tira-teima até hoje. Ninguém ganhou o tira-teima até hoje. Só que é o seguinte, pessoal. É muito importante que quando terminar a transmissão, você vá lá no nosso canal do YouTube, depois de uma meia hora, uma hora mais ou menos, e assista o tira-teima. Por quê? Se você ganhou ou você ganhar, aí você consegue receber o seu prêmio, mesmo que alguém já tenha comido. E é o WhatsApp da pizzaria, ó, 985974000. Aqui você não só pede, aqui você também come, então você liga, pede uma pizza e você come. Se você não comer, a gente come, não, patrão? É isso mesmo. É isso aí. Lembrando que é o seguinte, ó, o ganhador terá que doar 1 quilo de alimento não perecível pra gente fazer aí uma fezinha, né? Abençoar uma família. Quem ganhar já vai doar 1 quilo de alimento. E quem estiver participando, se quiser também doar 1 quilo de alimento, você pode pedir uma pizza. Doando 1 quilo de alimento, você ganha 10% de desconto. Aquela ali tá saindo no capricho, hein? No capricho, hein? Certinho, patrão? Oi. Se a pessoa ligar, falar que viu no Grajaú Tem e doar 1 quilo de alimento, ganha 10% de desconto. Fechou? Fechou. Então, olha, deixa eu mostrar. Deixa eu mostrar. Olha, daqui a pouquinho, quando ela sair, eu te mostro como que ela vai ficar, hein? Ó, agora tem 28 pessoas, assim que chegar 50 pessoas a gente começa, tá? Boni tá vendo meus comentários, tô vendo sim, ó. Érica Martins falou, Boni, tá osso, hein? Eu ganhar essa. Não, é só participar, meu rei, porque é Érica. Participe, porque aqui quem ganha é quem participa, não é quem tem sorte não, viu? É quem participa. Às vezes a pessoa tem uma sorte danada, ganha a Mega Sena e não ganha uma pizza aqui, né? Mas às vezes a pessoa não ganha a Mega Sena, mas ganha uma pizza aqui. Lembrando que não vale participar a Tati Mendonça e a Sueli Martins, é uma coisa assim. Sueli, assim que se ela ganhar eu vou saber quem é. Tem duas Sueli, né? Tem a Sueli e a Sueli. Certo? 41 pessoas, assim que chegar a 50 a gente começa, tá, gente? Não tá valendo ainda não. Qual é a regra, Boni? Olha, a regra é clara. Só vale os comentários que aparecem na minha tela e quem acertar qual é o código que tá dentro da caixa. Só que é o seguinte, você, ó, hoje tá um friozinho, mas você tá louco pra comer uma pizza. Não tem paciência? Liga no 5924-5427, pede uma pizza, ganha 10% de desconto, dou o quilo de alimento e você já come aquela pizza com descontão. Esse número tá eliminado. Baixo, esse aqui, né? Tá eliminado? De baixo. De baixo, né? Mas eu tenho aqui número, eu tenho o número atualizado aqui, ó. Certinho? Aí você liga, pede uma pizza e você, além de comer a sua pizza, você ainda ganha um desconto de 10% doando 1 quilo de alimento. Beleza? Lembrando que a Pizzaria Carvalho também tá no aplicativo Grajaú Tem. Olha, gente, tá faltando pessoal aqui, hein? Tem 38 pessoas, só começo com 50. Aí você precisa compartilhar, né? Lembrando que essa transmissão está sendo gravada e eu vou ter 2 sorteios hoje. Olha, nesse friozinho, uma pizza cai bem, né? Opa. Nesse friozinho, uma pizza cai bem, rapaz. 41 pessoas, tá faltando 9, falta 9 pra gente começar. Falta 9, tá vendo meu comentário? Tô vendo sim, ó. Se não compartilhar, o ganhador não leva o prêmio. Então, a gente não pode obrigar o indivíduo a compartilhar, né? Mas a gente pode não dar o prêmio. Porque a parte difícil é conferir se ele compartilhou. Opa, mais uma saindo aqui. Vamos dar uma olhadinha? Vamos dar uma olhadinha? Quer ver como que dá água na boca? Se liga. É de dar água na boca quando eu olho pra você. Poxa! Aqui é o seguinte, ó. Quanto custa uma pizza dessa aí? Bom, R$24,00 hoje. Hoje é a promoção, R$24,00? É, de terça a quinta. De terça a quinta, R$24,00 é
E hoje é 24, né? Hoje é 24. Lembrando que é o seguinte, gente, R$24 hoje, tá? É hoje. Até meia-noite? Não, até 15 para meia-noite. Ah, vocês não fecham meia-noite? A gente fecha meia-noite, mas 15 para meia-noite começa a fechar. Certo. 40 pessoas, gente, não vai chegar a 50 não hoje, é? Rapaz, eu vou comer essa pizza sozinho. Vou comer sozinho, só de raiva, ó. A regra é a mesma, ó. Chegando 50, a gente começa, tá? Aqui tem um código e quem acertar qual é o código que tá... Opa, 49... 50! Vamos pro valendo, vamos pro valendo! Ô, Igor! Valendo! Valendo! Já está valendo! Vamos ver quem leva, vamos ver quem leva. Deixa eu vir pro meu valendo aqui. Valendo! Tô com água na boca, isso aí, Jefferson. Jefferson! Olha, valendo uma pizza, o primeiro que acertar qual é o código que tá na caixa. 100, não é 100? Chegando, chegou, já chegou. Não é 100, não é 50, não é 50, oh, não é 200, não é 200, 300 também não. Boa noite Lilian Prado, participa aí mulher. Olha, aqui tem um código, quem acertar qual é o código, leva uma pizza. Lembrando que a pizza pode escolher, né patrãozinho? Pode escolher? Ó, hoje tá uma maravilha pra comer pizza, viu? Hoje tá bom demais, 130, 140, 181... 99, 150, 150 de novo, 160, hoje a Paula Melissa pode participar, né, que ela não pôde participar ontem e pode participar hoje, Sérgio Lira falou que é 333, passou longe, 170 também não é 170, 451 não é 181 também não. Olá, boa noite, Solange Santos, boa noite Solange. Aproveita para comentar e se você acertar qual é o código que está aqui dentro, você leva uma pizza, tá? A primeira pessoa que acertar o código aqui dentro, na minha tela, leva uma pizza. Compartilha essa transmissão, porque se essa transmissão chegar a 100 pessoas assistindo ao mesmo tempo, eu elimino 100 pontos, valendo de 0 a 500. Se chegar a 100, eu tiro 100 pontos desses 500. Fechado? Combinado? Então compartilha aí com a galera. Porque não é 240, não é 210, não é 220, não é 230, não é 222, não é 240, não é 24, não é 55, não é 350, não é 331, não é 222, não é 250. Não, imagina. Paula Marcela tá aqui também, a Paula Marcela tá participando, ó. Sérgio Lira falou que é 455, não é Sérgio Lira, passou longe. 321, não é 321, 222 também não, 240 não. E hoje, ó, se você não ganhar nessa aqui, você pode ganhar que vai ter dois sorteios hoje, hein? 321, 222, 240, 221, 250, 499, 260... 456, gente, eu tô falando tanto número que eu tô ficando até bom de matemática, hein? E é porque eu não tô nem somando. Ganhei, 289, ixi, passou longe. Boa noite, 215, Anderson, não é 215, 115, aliás. 270, não é 233 também não, 333, não é 333 também não. Ó, e o fone do Rango que tá na mão é 5927-7494. Aqui você liga, pede uma pizza e você come a pizza que você pedir, é isso? Isso mesmo. É a regra, é a regra. Pediu uma pizza, come. Agora tem que pagar, né? Tem que pagar, com certeza. Certo? Ou ganhar, né? Se você ganhar na caixa aqui, leva também. 270 não é 270. Se acertar o número aí... Acertou, levou. E não é esse número, tá? Esse é o WhatsApp da pizzaria, ó. 94. 89974000 233 280 231 289 299. Tá chegando a 100, gente. Chegando a 100, eu elimino 100 pontos, hein? 100 pontos eu elimino, hein? 232 269 400, 102, não é 102, 410 também não, opa, 93, tá chegando, o do meu, a Grajaú tem negócio, Grajaú tem, no Facebook, 90, 100, 102 pessoas, ó, chegou a 102, vamos, opa, caiu pra 96,
93. Quando chegar a 100, eu elimino 100 pontos, beleza? 410 não é. 489 também não. 103 não. 230 não. 104 não. 405 não. 99. 97 pessoas. 97 pessoas. Quando chegar a 100, eu tiro 100 pontos, tá? E se chegar a 200, eu tiro mais 100. Eita, aí fica fácil demais. Fica fácil demais. É só compartilhar que a possibilidade de você ganhar aumenta. Lembrando que não vale ganhar a quem foi que ganhou ontem, meu Deus do céu, Alumia, Tati Mendonça e Sueli, alguma coisa, 405 não, 490 não, 211 também não, 106 não, 441 não. 30, não, 26, não, 101, vamos tirar 100 pontos, 95, gente, tem que segurar no 100, segurar no mínimo no 100, né, 91 pessoas, 95, o pessoal fica entrando e saindo e acaba não ajudando a galera, 100, tem que segurar no 100, se segurar no 100, eu tiro 100 pontos, 102, 102, dole 1, dole 2, dole 3, valendo de 100, a 500, eu eliminei 100 pontos. Agora, se chegar a mais 100 pontos, eu tiro mais 100, beleza? Eliminei 100 pontos, de 100 a 500, valendo de 100 a 500. 245 não é 245. 285 também não, 265 não, ganhei. 222 não é 222. Manda um beijo para os meus irmãos no Jardim Eliana, eu estou em Pau Brasil, Bahia. Arlete Santana Moura, aquele abraço aí pros irmãos da Arlete Santana que tá no Jardim Eliana, pode estar participando também, né? 60 não é 60, ganhei. 222, ixi, passou longe. 495 também não. 70 não, não é 70. 177 não, 80 não, 90 não, 157 não. Tá fácil, hein? Tá fácil. 156, 3, 20, 110, 98, 100, 111, 540, 5.427, Janinha, não vale, tá, Janinha? É só 3, unidade, dezena e centena. Assim não vale, gente, também, tá lá embaixo, um monte de gente comentando um monte de número, só vale no máximo 3, tá? Os outros eu não vou nem olhar. 112, 99, 113, 113 de novo, 114, lembrando, pessoal, se a pessoa acertar e tiver mais do que 3 números, eu não vou olhar, tá? E tá desclassificado esse palpite, tudo bem? Vocês podem comentar, gente, quantas vezes quiser. Pode comentar quantas vezes quiser. Mas aqui é quente, vai ser bastante. É, aqui é quente, eu vou mudar de posição aqui, que é pra esquentar o outro lado agora. Gente, nesse friozinho uma pizza cai bem, não cai não? Agora fala o seguinte, ó. Quer ligar e pedir uma? Liga aqui no WhatsApp da pizzaria, peça uma pizza, doe um quilo de alimento e ganhe 10% de desconto. 221 não é, 91 não, 365 não é, 365, me dê, papai, passou pertinho, mas não é, filhinho. 326 também não, Xavier não vale, Xavier é assim não, esse monte de número não, tá? 118, 288, 119, 7, não vale para a Tati Mendonça. Tati Mendonça, a Sueli também não pode participar hoje, que ela ganhou ontem, né? Todos os que ganharam ontem não podem participar hoje. Tá bom, pessoal? 286 também não. Salve, Renato Oliveira Santos, salve, salve. Chuta aí no palpite que tu pode ganhar, hein? 444 não é, 125 não, 285 não, 126, 127, 128, 284, a Cris falou que é 279, ixi, passou longe, 130 não é 130, 700, ô Vitor, é de 100 a 500, tá? De 100 a 500 você pode chutar à vontade, não é 131. O Valdirene não pode mais de 3 números, tá, Valdirene? Elinalva falou, boa noite, Buni. Elinalva, boa noite. Chuta os números aí que tu pode ganhar, hein? É 35, chefe, não é 35.
136, sempre foi de 100 a 500. Não, é, sempre foi de 0 a 500, tá bom? É, de 0 a 100, aí tem 100 pontos. Pode somar aí nas suas ideias que tem 100 pontos. 322 não é 322. 139 não é 139. 422, 140. Não vale um monte de número. 255, 142. Gente, tá fácil demais, gente. Tá fácil demais. Se chegar a 200 pessoas assistindo, eu tiro mais 100. Aí vai de 200 até 500, você entendeu? Ou eu tiro 100 lá de cima, ou eu tiro 100 lá de baixo. 144, não é 144. Martins Alves, assim não vale, Martins Alves. Eu não consigo identificar, não vale. Manda uma pizza pra minha casa. Me dá uma nota. Manda um número aí. A primeira pessoa que acertar na minha tela leva uma pizza. 458. Só vale no máximo 3 números, gente. É unidade, dezena e centena. Não é unidade, dezena e centena, unidade, dezena e centena, unidade, dezena, igual tá fazendo aqui não, tá? Só vou ler um número, ó. Estão fazendo muito, ó. 367. Ana Paula. Não é Ana Paula. 367 de novo, Vitor. Não é, Vitor. 368. Vitor Pereira, o moleque sortudo, ó. Ele falou 367, a Ana Paula também falou, mas quem chegou primeiro foi Vitor Pereira, 368. O patrãozinho que colocou o número aqui, será que tá isso mesmo? Será que é isso mesmo? Se não for, ele tá enrolado, hein? Vai pagar uma pizza a mais pro Vitor Pereira. Vitor Pereira, 368, levou uma pizza, Vitor Pereira. Você não tem caneta, por favor, moça? Você faz o nome dele? Vitor Pereira! Chama no zap, Vitor. Chama no zap porque tu ganhou uma pizza agora aqui na Carvalho. Lembrando, pessoal, que a Pizzaria Carvalho fica na Avenida Senador Teotônio Vilela, no número 5.449. Vamos pra mais uma. Lembrando que acabando essa aqui tem mais um. Oi, essa fica aqui. Vitor Pereira, ele vai ligar e vai chamar no número, tá? É, pede para ele fazer mais um número para o próximo sorteio, tá bom? Já saiu um prêmio, ó. Vitor Pereira foi o primeiro ganhador e vamos para mais um. Lembrando, pessoal, que o Tira Teima, eu tô gravando a minha tela, o Tira Teima vai pro nosso canal do YouTube ou pra minha página, que agora eu já tenho a página, é Boni Silva, tá? Já pode curtir lá, é página também, era perfil, só cabia 5 mil pessoas e agora é página, que é pra eu colocar o Tira Teima. Combinado? Então faz o seguinte, gente, olha. Põe minha cola aqui, patrãozinho. Vitor Pereira foi o primeiro ganhador da primeira pizza. Agora vamos para mais um. Lembrando, gente, que não vale um monte de número, tá? Não vale, eu nem olho. E se falar o número sorteado, não vale. Tá bom, gente? Combinado? Vitor tá na linha? Já ligou? Ainda não. Vitor Pereira, olha ele aqui, ó. Vitor Pereira levou uma pizza. Qual que é a pizza, patrão? Ele vai escolher, né? Olha, hoje qual que é a promoção de hoje? Qualquer sabor, R$24. Qualquer uma da pizzaria? Eita, da promoção da semana. Poxa! Segunda, só não come pizza quem não quer. Qualquer pizza do cardápio, R$24. R$24, R$23,99. R$24 mesmo. Mas eu tiro um centavo. R$23,99 pra você, direto do Grajaú Tei. Combinado? Então vamos fazer o seguinte, ó. Vitor, Rafael, foi você, não, Rafael. Eu acertei primeiro, como você sabe? Você é a mãe de Ná? Rosângela, Rosimeire. Olha, o Tira Teima vai pro nosso canal do YouTube, você pode assistir. Se você acertou primeiro, não esquenta a cabeça, você ganha seu prêmio, assim como qualquer outra pessoa que tenha acertado primeiro. Combinado? Então vamos para mais um? Ele já tá na linha? O Vitor. Vitor, cadê tu, rapaz? Cadê tu, macho?
Vitor Pereira. Já está valendo o segundo? Ainda não, ainda não. Deixa o Vitor se manifestar aqui. Deixa o Vitor se manifestar aqui. Deixa eu ver se ele... Deixa eu ver se o Vitor respondeu aqui. Vitor Pereira foi o ganhador da primeira pizza. Tá lá pra cima, hein? Ó, Vitor Pereira, até terminar essa live, ele tem que responder a gente aqui, tá? Senão a gente sorteia pra mais um. Não ficou na live, perde o prêmio. Vitor Pereira, Daniel, será, você tá vendo meus comentários? Tô vendo sim, o número que manda. Olha, eu tô vendo os números que você manda, mas você não mandou o número certo não, tá? Quer dizer, pelo menos não apareceu pra mim o número do sorteio. E vamos pra mais um que o Vitor tá longe. Vitor Pereira, você ganhou uma pizza. Ó você aqui, ó. Ó, você acertou, maluco. Acaba sortudo, depois eu quero pegar na sua mão pra jogar na Mega Sena, ver se eu ganho também, né? Pegar um pouquinho dessa sorte de vocês aí. E vamos pra mais uma. Lembrando, pessoal, que eu estou na pizzaria Carvalho. É, além de pizzaria, também é padaria. E olha, tem espaço pra você comer. Pode trazer a sua família, tem show também. Quem vai tocar final de semana agora, você sabe? Sheila? Ô, moleque, Sheila Carvalho, Sheila Melo? É a Sheila, gente, vem correndo aqui, porque olha, a Sheila vai fazer um som, é sexta, né? Sexta-feira? Sexta e sábado, a Sheila vai fazer um som e você... Como? Sheila. Sheila, é Sheila, não é Sheila não, é Sheila. Vamos pra mais uma, vou pro meu valendo aqui, ó, que o pessoal já tá querendo me bater aqui, ó. Valendo, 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 valendo. Aqui, valendo, valendo. Foi. Deixa eu ver se foi. Foi, valendo. 350, não é 350, 391. 391 não é 447, não é 447. Esse tá fácil, viu? Esse o patrãozinho deixou facinho, facinho. 494 não é. Boa noite, Boni, boa noite. 100 não é 100, 200 não é 200. 300 também não é 300. 333, vixe, passou longe. 400, 150, 100 de novo. Lembrando, pessoal, que é o seguinte, ó, o fone do rango que tá na mão, 5927, é isso? 5927, 7494, essa aqui que não tá, né? Mas esse aqui tá, ó. Vamos dar uma olhadinha rapidinho. 100 não é 100, 400 não é 400, 250 não. Elaine, assim não vale, Elaine. Eu nem consegui nem identificar que número que você pôs aqui. 350 não é 350, 222 também não, 450 não, 120 não, 130 não, 450 de novo não, 140 não, 500 não, não é 500. Lembrando, pessoal, que zerou, tá? É de 0 a 500 agora, tá? Se chegar a 100 de novo, eu tiro mais 100 pontos. Tem 83 pessoas, tá? Vai compartilhando para chegar a 100 e quando chegar a 100, você se manifesta aí, dá uns gritos, me chama a atenção que eu dou uma olhadinha rapidinho. 1, 2, R$24,00, não é o preço da pizza, eu quero saber o código, é o código de 0 a 500, 180, 3, 190, 4, 210, 5, 220, 6, 230, 240, 7, 268, Preto Roberto está assistindo, moleque, vai chutando aí, vai que tu ganha, 270, não é 270, 9, 280, 290, 310, 10, 330, 340, 360, 370, 102. É tudo louco, né? Hoje tá diversificado. Aqui tem uma numerologia total. 390 não é, 410 não, 440 não, 460 também não, 470 e seguir o fluxo, 480, 490, tá seguindo o fluxo, mas não é, tá 17, vem alguém botar areia, 27, 20, 110, não é 110, 102, é 101, 102, 18, 103, deixa eu ver se, não é 102 de novo, 18, 103,
tá me vendo, Boni? Tô te vendo, não. Eu tô vendo seu comentário. Maria José de Oliveira. É, você dá 104. Uma legal aí que a entrega é só no raio de 6 km, tá? Isso, a entrega é só no raio de 6 km e se o ganhador morar longe, tem que vir retirar. Certo? Exatamente. Lembrando que é o seguinte, pessoal, não importa se você tá no Japão, no Chile, no México, na Argentina, você tem uma semana para retirar seu prêmio. Fechou? E traz 1 quilo de alimento não perecível pra gente doar para alguma família que tá necessitada e você ganha 10% de desconto na compra de qualquer pizza. Hoje tá R$23,99. Patrãozinho falou que com R$23,99 você leva, não, mas você leva. Eu completo. Né? Eu completo. 104 não é 104. Eu também coloquei 368. A Erika Klein. A Erika Klein está dizendo que ganhou na frente do Vitor. Erika, quando eu finalizar essa transmissão, eu estou gravando a minha tela e tudo que eu estou vendo aqui vai para o nosso canal do YouTube. Aí lá você pode assistir. Se tiver, você pode entrar em contato com o nosso WhatsApp, que é o 991853488, e falar: Boni, eu ganhei. Se você ganhou, a gente te dá o prêmio, mesmo que o Vitor Pereira já tenha comido a pizza dele. Tudo bem? Combinado? Deixa só terminar aqui, não esquenta a cabeça não. Vai lá no Tirateima e se você ganhou, você recebe normal. 105, 19, 106, 201, 345, 107, 108, 109, 11, 20, 111, 67, 21, 112, 113, 245, 114, 115, 100, olha, né? Eu ia falar 116, mas é só 16. 482, 116, 117, 118, 22, 119, 250, 130, 251, 120, 355, 221, 4, 222, 223, 224, 253, 225, 333, 226. Gente, o fone do Rango que tá na mão, 5924, 5427. Olha, não tá mastigando nada, tá com fome, tá doida pra comer uma pizza, tá? Então liga aqui, porque qualquer pizza hoje é R$23,99. É isso? É, mas R$23,99 dá no mesmo. R$23,99 qualquer pizza do cardápio hoje. É só hoje, né? Só hoje. Hoje, amanhã também? Terça aqui. Ah, então é amanhã também. Amanhã, depois da manhã, depois da manhã. E tem almoço também, né? Tem almoço, gente. Ó, pode vir aqui comer o almoço, pedir também, entrega, né? 5927-7494. Liga aqui, pede a sua. E, Vitor, eu tô precisando que você ligue na pizzaria. Será que ele já ligou? Tem como ver? Já ligou? O Tico vai falando que ele ligou, só que vai pegar depois. Então, mas ele precisa mandar uma senha pra mim. Ele precisa falar uma senha pra ele escrever aqui. Vai escrever aqui. Frase. 226-23-227-228. Vitor, liga de novo, Vitor. Liga de novo. Porque você vai receber uma senha, aí você tem que falar a senha aqui, ou a senha que ele... E depois que confirmar, a senha você tem que apresentar no caixa, quando for retirar seu prêmio. Senão outra pessoa come teu prêmio, rapaz. 224, 343, 228, 229, 231, 265, 223... 257, 200, 324, 325, 19, 326, 220, 327, 328, 24, 329, 466. Gente, todo número que eu tô falando não é, tá? Então você pode chutando outros. Não é o que eu tô falando. 331, 55, 2 para 3 patinho na lagoa, também não é. 111, 108, não é 108, 223, não é 23. Dá uma dica, se chegar 100 pessoas assistindo ao mesmo tempo, agora tem 66. Se chegar 100 pessoas, eu tiro 100 pontos. Combinado? Combinado? Então vai.
compartilha com todo mundo, manda pra sogra. A sogra gosta de pizza. Eita, que nunca vi, né? A minha sogra gosta. Nem tem, a minha sogra também, ela não pode comer, mas ela adora comer pizza. Eu falo, tu não pode comer pizza, velho? Ela fala, mas eu como assim mesmo. Mas se levar, eu como. 555, 500, não vale, gente, é de 0 a 500, gente, agora lascou. Vamos ver se volta, vamos ver se volta. Pessoal, vou entrar no modo gravação, os comentários, vai sair todos os comentários, tá? Voltei de novo, saiu todos os comentários, ó. Vou tentar voltar, mas não dá. Vai comentando de novo, não chegou nenhum pra mim. 203, 365, do 350 e 321, 169, 72, 171. Ai, ai, tá me dando até sono. Eita, povo difícil de acertar. É simples, ó. Esse foi 368. Quem ganhou foi o Vitor Pereira. Vitor Pereira. Certo? E tu? Tá ganhando? Nada, né? Nada, nada. 172, 322, 174, 45, 72, 324. 177, 178, 32, 179, 409, 181, fala o meu número, 161, Edmilson Damasceno, falei teu número aí, macho, ó, 161, mas tu passou longe, 183, 184, 235, 185, 186, Thiago falou zero, pronto, não é zero, mas ele falou... 88, 188, lembrando, gente, que o Tira Teima vai pro nosso canal do YouTube e pra página Boni Silva, tá? Que já tá no ar, você pode curtir Boni Silva, que é nóis. 191 não é? 17 também não, deixa eu ver se tem mais um pouquinho mais pra cima. 188, 449, 17, 191, 191, 332, 119, 192, 33, 1... 193, 194, 196, 195, voltou, hein, pá, né? Pá. 195, 33, 26, fala o meu número, 346, Erinaldo Oliveira, falei teu número, 700 e... quatro, já é a minha, 485, passou longe, 195, vamos de novo, é esse, 180, não, 198, 190 e, é isso mesmo? 9, deixa eu ver se é isso mesmo, deixa eu ver se, é isso mesmo, 199, é isso? É. Eita, poxa, saiu pra mais uma vez, Paula Melissa. Lembrando, gente, que a Paula Melissa não pôde participar ontem, porque ela ganhou antes de ontem outra pizzaria. Mas ela acertou. Paula Melissa levou mais uma pizza, 199. Confere aqui, patrão. Confere aqui. Paula Melissa. E ela falou de 190, de 195 até 199, né? Tão. Foi ela, Paula Melissa. Ô, patrãozinho, fala pra ela ligar e manda e pede uma senha. Manda uma senha pra ela escrever aqui. Aí vê com ele, vê se ele vai mais um. Vê se ele vai mais um. Vamos pra mais um. Será que vai ter mais um? Ah, moleque, o patrãozinho vai mais um. Olha, o fone do Rango que tá na mão. 5925-5091. Esse não tá, esse tá fora. 5927-7494. Ó o WhatsApp, é o WhatsApp. O fone do Rango que tá na mão. 985-974000. Essa 180, gente, Paula Melissa é sortuda, viu? É sortuda, essa semana, não, essa semana é a primeira. Paula Melissa, vamos pra mais um? Aqui. Já tá na mão aqui, mais uma, vamos pra mais uma.
Põe escondidinho aqui. Faz a minha cola aqui rapidinho antes que acabe. O pessoal desiste de comer pizza. Vamos pra mais uma? Topa. Primeiro de novo. Tá vendo o meu? É esse mesmo, né? É. Só que é um 4 ou um 7 do meio? 4. Opa! E agora? Tá valendo? Calma aí, deixa eu ver se a Paula Melissa já comentou aqui, ó. Tá vendo meus comentários? Carla Gabriela. Tô vendo sim, Carla. Bora, bora, vai. 199. Você chegou atrasado. Washington. Quem chegou primeiro foi Paula Melissa ali. Ele falou aqui agora, ó. Bora, vai. Não, já foi. Paula Melissa, você ganhou, mulher. Mais uma pizza. Esse daqui também, ó. Não, mas só ganha quem chega primeiro. Senão vai ser pizza pra todo mundo. Só ganha quem chegar primeiro. Quem falar primeiro ganha. Olha, Vitor Pereira e Paula Melissa, dois ganhadores. Vamos para mais um, vamos para mais um. Tem 56 pessoas na live. Vamos para mais um. Vou pôr valendo aqui, senão, se cair de 50, eu tenho que ficar esperando chegar a 50. Valendo! Valendo mais uma, valendo mais uma. Deixa eu ver meu valendo. Já foi? Foi. Tá lá embaixo. Tá lá embaixo. Valendo! 53 não é. 344 não é. Eita, poxa! 56 também não entrega no Lopes Rei da Cachaça? Ô, patrãozinho, entrega no Rei da Cachaça? Onde é que fica isso? Lopes. Lopes, o Rei da Cachaça. Onde fica isso, meu patrão? Pergunta aí onde é que fica. É o Antônio Lopes. Antônio Lopes, é o Rei da Cachaça. A mulher de cachaceira da poxa! 57 não é, Thiago Tito. Tava vendo, Boni. Tá vendo? Tô vendo, Thiago. Tá aqui o seu. Gente, olha, a dificuldade pra gente ver os comentários é só se a pessoa não tiver no público, tá, gente? Porque às vezes as pessoas não tá no público e ela fica comentando, achando que eu tô vendo e eu não tô vendo. Assiste o Tira Teima, vê se o seu comentário estiver saindo na minha tela. Esse aí é do Roberto. Paula Melissa mandou. O Rei da Cachaça entrega? Eu não sei, ele não falou não. Ele vai falar aqui daqui a pouquinho. O bairro do Rei da Cachaça. Deve ser algum lugar que tem cachaça. 100 não é 100? 125 também não. 59 não. Eu quero ganhar, Erinaldo Oliveira. Então chuta, mulher. Vai no número. 360. 360 também não. Ó, não vale. Ana Paula Amâncio. Ela pôs 345, 346. Não vale assim, tá? Tem que ser um por vez. Tá bom? Senão não consigo ler e a gente acaba atrapalhando aí o andamento do sorteio. 102 não é. 103 também não. 104 não. 65 não. 234 não. Gente, tá fácil demais, gente. Olha, o Vitor já ganhou uma. Paula Melissa já ganhou outra. E lembrando, pessoal, aquela galera que ganhou ontem não vale ganhar hoje. Não vale ganhar hoje. Então, é outras pessoas que estão ganhando agora. Certo? Que ontem o pessoal falou, essa mulher ganha toda vez. Quebrou a cara, porque não é só aquela. E aquela que, ó, não ganhava fazia tempo. O fone do rango que tá na mão, ó, o WhatsApp, ó. 985974000. Qualquer pizza do cardápio hoje é R$23,99, não é isso? Eita, poxa! Só não come pizza quem é pão duro hoje, porque barato tá, não tá não, patrão? Barato tá. Olha, olha o preço das pizzas, o preço das pizzas, e hoje esquece o cardápio, é R$23,99 qualquer pizza hoje. Vamos ver, 234, 56, e esse brotinho, patrãozinho? Esse brotinho, quanto é? Fala aí, filho. Quanto tá o brotinho hoje? Tá 20. Tá 20 e 24 é a grande. Ah, não compensa o brotinho não, pai. Pede logo uma grande, como a família toda. Vamos combinar assim, ó. Se você pedir uma grande e não conseguir comer, me chame. Né? Eu já dei uma ideia. 301, eu quero 30. Nancy. É Nancy, né? Não é 30, Nancy. Olha, vai chutando.
302, boa noite, João Freire. Tiago Tim falou que é 303. O Sérgio Lira também falou que é 281. Faz tempo que o Sérgio Lira não ganha, né, Sérgio? É, o negócio tá ficando difícil pra vocês dois, hein? 304, a sorte de vocês é que vocês não jogou na Mega Sena, ó. Saiu dois ganhadores. No Lucélia, entrega no Lucélia, entrega? Entrega. Entrega no Lucélia, pertinho, é 6 km, gente. Vai até o autódromo de Interlagos, quase. 381, 305, 204, a gente esquece, né? 306, 255, 251, 307, é um carrão, hein? 63, 308, 181, 309, 310, 381, 311, 481, 345, 300, esse monte de número não vale, tá, gente? 345, botou pra lascar, hein, mas não foi, não. Lucélia, entrega, ô Maria José de Oliveira, entrega no Lucélia, sim. 312, olha, qualquer pizza do cardápio hoje é R$23,99, certo? Doa um quilo de alimento, ganha 10% de desconto. Olha, R$23,99, já tivemos dois ganhadores. 333, não é 333. Como faz pra ver se você tá me vendo? É só eu ler o seu comentário. Maria Aparecida dos Santos Rezende. Só tem você com esse nome. Eu tô vendo seu comentário. Não entendi o que você falou. O número? Então tá lá embaixo, tá chegando, tá chegando. Alguém já acertou, será? 69 não é 69, 69 não é, 331. Já pintou aqui na telinha azul. Quem será que foi o ganhador ou a ganhadora, o sortudo ou a sortuda? 314 não é 314. Tá saindo alguma? Não é 314, 332 também não, 71 também não. 334, 315, 231. 316, 73. Lembrando, gente, quem ganhou ontem não pode participar hoje, tá? Se ganhou ontem, comentar hoje, a gente pula, nem fala o número. 318, 76, 221, 319, 455, 320, 321, 322, 355, 323. 255, 000, botou pra lascar, né? Botou mesmo. O cara tá em 255, 000, Thiago Ti botou 0001. Dá no mesmo de pôr 0 e pôr 1. 325, 326, 327, 155, 330, 331, 332, 33, 333, 334, 336, não é? Aninha Hessel, não vale assim, Aninha. Senão você ganha muita. Dá um passo a mais, né? Aí os outros, como que fica? 312-055. Eu quero uma dica. Tem 57 pessoas. Vamos fazer o seguinte, pessoal. Vamos fazer o seguinte. Deixa eu ver qual dica que eu posso dar. É a melhor dica é essa, compartilha, chegar a 100 pessoas, eu tiro 100 pontos. Melhor dica, 100 pessoas eu tiro 100 pontos, se ninguém ganhar, tá? Porque já estão chegando pertinho aqui, ó. 337, o meu tá aparecendo aí, quero pizza, Dani Souza, tá aparecendo sim, Dani. 338, Boni, fala o meu, 93, Cris Souza, 340 não é, Thiago Tim falou 339, 340, passa só um pouquinho, por favor. 341, eita, chegou, essa chegou daquele jeito, hein, 341, 342, será que vai ser, 343, quem dá 10, quem dá mais, de quem que é essa pizza, patrão? Minha escarola e minha frango. Tem 82, não tem, nessa caixa não, 344, 346, 357, era pra mim ganhar, isso aí, hein, Dani Souza, era, você falou no passado, bem passado, né, era, então não ganhou porque não soltou, não contou ainda, 347,
Não é isso? Certinho? Quem ganhou? Thiago T. Thiago T. Olha, tava sumido, mas ganhou 347. Thiago T. Chegou primeiro que todo mundo. Moleque sortudo da poxa. Lembrando que é o seguinte, gente. Se morar muito longe da pizzaria, tem que vir retirar. Se morar pertinho, o pessoal entrega na sua casa. Thiago T. foi o ganhador. Fazia tempo que não ganhava. E quem ganhou dessa vez foi Thiago T. Escreve o nome dele aí. Thiago T. Levou, moleque. Levou uma pizza. Falei primeiro. Falou não, moleque. Tá lá no Tirateima. Vai pro Tirateima. Hoje vai ter Tirateima, hein? O Tirateima hoje vai ser um sucesso. Por quê? Porque quem provar no Tirateima que foi ele que acertou e não o ganhador, o que comeu, leva outra pizza. Leva mais uma. Não tem problema. Você tem uma semana, tá? Tem uma semana para reivindicar. Então, vai assistir os Tirateima, assiste todos. Vai que tu ganhou. Vai que tu acertou algum. E olha, vai ter mais, hein? Vai ter mais sorteio. Vou correr ali. Tem mais um? Vamos que vamos. Cadê o número? Tem que pôr o número aí dentro. Vamos para mais um! Olha, só que... Eita que hoje, ó. 1, 2, 3, vai ser 4. Recorde. É mais um recorde? É, fala aí. Lembre do nome. Gente, Pizzaria Carvalhos. Não é brincadeira, não. Vai ter mais um sorteio e você vai ter mais uma chance de ganhar, porque Thiago T não pode participar mais. Thiago T não pode participar mais do próximo sorteio, nem desse. Paula Melissa não pode participar mais do próximo sorteio, nem desse. Vitor Pereira não pode participar mais do próximo sorteio, nem desse. Então, quem tem a chance é tu que está assistindo. Compartilha para chegar a 50, que eu só posso começar depois de 50. É a regra do nosso sorteio. Beleza? Compartilha para chegar a 50. Assim que chegar a 50, a gente começa. O número está chegando. Gente, olha o fogo. O fogo está esperando pizza. Hoje, qualquer pizza na Pizzaria Carvalho, qualquer pizza hoje é R$23,99. Patrãozinho, tem mais uma? Põe aí, põe o meu código aqui. É, não risca esse, não, risca outro, para não ficar muito bagunçado. Vamos para mais um, lembrando que é o seguinte, gente. Aí, assim, né? Certinho. Lembrando que é o seguinte, pessoal. 50 pessoas eu quero na tela, 50 pessoas pra gente começar. Esse número, muita gente já falou ele. Vai ser moleza, esse vai ser moleza. Porque esse daqui é mais fácil do que andar pra trás. Foi o patrão que escolheu, não foi nem eu. Olha, cardápio na mão. Pizza valendo uma pizza. Qualquer pizza hoje, ó. R$24,00 qualquer pizza hoje. O preço dessa você paga qualquer uma outra. Ó, tem pizza de R$37,00. Tem pizza de... A mais cara aqui é R$37,00, né, patrãozinho? Ó, camarão, R$37,00 hoje por R$23,99. Certo? Quer o telefone da pizzaria? Ah, mas vale a pena, né? E você ainda pede pelo WhatsApp para não gastar seus créditos. 985974000. Vamos para mais uma? Tem 40 pessoas, falta 10. Falta 11 agora. Compartilha, gente. Compartilha que eu quero ver. Põe nos grupos, manda para sogra. Fala, sogra, participa aí que eu quero comer pizza. 34, cadê? Dole uma, dole duas. Vamos pôr valendo. Dole uma, dole duas, dole duas. Não, pode ficar à vontade aí. Vai trabalhando aí que macho perto de mim só se for trabalhando. Cadê o povo? 32 pessoas. Gente, a regra sempre foi a mesma, tá? Compartilha pra gente chegar a 50. Eu quero 50 pessoas. 50 pessoas pra gente começar de novo. 32. O número já tá aqui, tá? Já tem um número na caixa. O número já tá na caixa. Vamos fazer, ó, enquanto não chega as pessoas, vamos fazer uma recapitulação. Primeiro ganhador, Vitor Pereira. Segundo ganhador,
Paula Melissa. Terceiro ganhador, Thiago Ti. Thiago Ti dando aula da graça. E o quarto ganhador, quem será? Quem será? Quem será o quarto ganhador? O quarto depende de você, né? Porque, ó, tem 39 pessoas assistindo e eu quero que chegue 50 pessoas pra gente começar. 40! Tá errado isso aí, coloquei esse número faz tempo. Vai pro tira-teima, meu rei, vai pro tira-teima que tu pode comer uma pizza de graça também. Vai pro tira-teima. O tira-teima, ele funciona assim. Quando eu acabar essa transmissão, eu encerro a gravação que eu tô fazendo. Aí eu coloco no YouTube e no canal Boni Silva, que agora é uma fanpage, tá? Boni Silva. E lá você pode assistir tudo que a gente fez aqui. Se você chegou primeiro do que o Thiago Ti, você ganha uma pizza. Opa, 60, vamos! Valendo, valendo, valendo! Vamos pro valendo, vamos pro valendo! Patrãozinho, pode mandar ver? Manda ver, manda ver. Vai! Cadê o... Vai, faz aquilo e vem um monte de cara. Eu tô mais perdido que segue tiroteio aqui, ó. Valendo! E não dá tempo de diminuir. Valendo, valendo, cadê o meu valendo, cadê o meu valendo? Tá lá embaixo, valendo! O fogo aqui tá quente, hein? O fogo aqui tá quente, olha. Próxima... Aqui, ó, começa daqui, ó. Isso. Eu falei dois primeiro, então vai pro tira-teima, Roseli, Roseane, Roseni Almeida. Se tu provar que no tira-teima tu falou primeiro, tu ganha tua pizza, mulher, não esquenta a cuca não. Aqui é assim, ó, provou, levou. 455 não é, não é 455. Ah, Thiago Tive mandou mundial. 14 não é, 126 não é, 33 não é, 120 não é. Já estão chegando perto. Eita, já estão chegando perto. 21, não é? Gente, olha. Vai ser mamão com açúcar. Essa vai ser mamão com açúcar. Agora você está com fome, está morrendo de fome, não tem nada para comer aí, não está mastigando nada. Liga no 98597-4000. Qualquer pizza do cardápio hoje é R$23,99. O patrão falou que é R$24. Mas eu deixo por R$23,99. Fechado? Combinado? R$23,99 é 120? Não é. É 21? Não. 10? Não. 199. 199 quem foi? Foi a Paula Melissa que acertou. Não vai ser. 11? Não é 11. 571. Ó, é de 0 a 500. O pessoal depois fala, eu acertei. É de 0 a 500, gente. 12. 313. 188. 560. É de 0 a 500. Opa! Já saiu. Viu que é fácil? Moleza, moleza, já saiu, já saiu. Quem ganhou agora foi Camila Silva. Deixa eu dar uma pescadinha lá em cima para ver se alguém falou primeiro. Ó, meu valendo vai estar aqui, ó, valendo. Um comentário, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16. Ela ganhou. Essa aqui eu falei, vai ser mamão com açúcar. Quem levou foi Camila Silva, Camila com K. Olha, Camila, que número fácil da poxa. Quer ver o povo falar que foi ele que acertou primeiro? Foi eu, foi eu, foi eu. Lembrando, gente, que é o seguinte, ó. Não pode participar, ganhar, né? Funcionário da pizzaria. Não é funcionário não, né, Camila Silva? Se for, não leva. Essa é de quem, patrãozinho? Vem. É bem com essa aqui, ô Genário? Eita, essa saiu no capricho, hein? É, essa saiu no capricho. Né? Essa é a Alemanha. Alemanha, Alemanha, eu não gosto muito desse, eu não gosto muito da Alemanha não, viu? Eu também não. Gosto não. Depois do 7-1 eu fiquei. Depois do 7-1, a Alemanha, eu não posso nem ouvir falar que tá da barriga cheia. Simone! Hã? Onde que ela? De onde que ela é? Não faço a menor ideia. Camila Silva! Camila Silva, você ganhou, mulher! Liga aqui na pizzaria, cadê o telefone? Fone do rango que tá na mão. Olha, o fone do rango que tá na mão. 5927-7494. 5927-7494 é o fone do rango que tá na mão. A Camila Silva foi a ganhadora. Camila, parabéns, você foi a primeira que ganhou a pizza mais fácil do sorteio, tá? Por quê? Porque é facinho, gente. 222
três patinhos na lagoa, até minha avó, que já morreu, era perigoso ganhar. Né não, patrãozinho? Olha, aqui para facilitar, para que você coma aquela pizza com mais vontade, a azeitona já vem sem caroço, moleque. Olha, tu não vai ter trabalho nem tirar o caroço da azeitona. E tu paga quanto? Apenas R$23,99. Essa é a Alemanha também? Brasileira sem vida. Rapaz, e a brasileira e a Alemanha é quase igual, é? Por isso que deu 7-0, né? Essa é com atum e a outra é com presunto. Ah, por isso que deu 7-0. Hã? Não, a outra já foi, a que ele mandou já foi. Ele não mandou mais nenhuma agora? Não, vai ter mais? Tem mais? Já foi 4. Tem mais uma? Eita, poxa, vamos pra mais uma. Vamos pra mais uma que o patrão perdeu o juízo. O patrão, olha, já foi uma, duas, três, quatro. Vamos pra quinta, vamos pra quinta. Patrãozinho, agora você escolheu um número difícil, né? Vamos torcer, vamos torcer. O número que o patrão escolheu, nem eu sei. Aê, molecote! Lembrando, pessoal, que não vale participar, não vale ganhar quem estiver trabalhando na pizzaria, tá? Por quê? Porque fica vendo o número aqui, que a minha mão tá cheia de número. Quando eu sortear tudo, eu mostro a minha mão pra vocês como tá. 44 pessoas, quando tiver 50 pessoas, a gente começa. Já tá aqui o número, 45. Já vou pôr aqui o valendo, vou pôr o valendo. Pode pôr valendo, gente? Pode pôr? Agora vai ser fácil de ganhar. Tem que ser depois do valendo, pessoal. É isso aí, ô. Lindinéia. Meu nome? Cristiane. É você, Gisele? Mas não é você que tá aqui, não. Só depois do meu valendo, pessoal. Isso é golpe. Calma aí, deixa eu ler. Eu vou fazer questão de ler o comentário dele e o próprio pessoal vai tirar... Vai pôr no chinelo. Isso é golpe, é só pra ter audiência e fazer propaganda da pizzaria. Coloquei de 0 a 500 e nunca acertei. Você que é pé frio, vai numa benzedeira, manda fazer qualquer tipo de oração pra tirar esse mau azar das suas costas, porque tem muita gente ganhando pizza e já sabe que não é golpe. Valendo que tem 53 pessoas! Valendo! Valendo! Gente, lógico que é uma propaganda da pizzaria, com certeza, né? Senão o patrão não ia doar 5 pizzas pra você de graça, não é? Enquanto isso, a galera vai vendendo pizza e você que tá participando ganha se você tiver sorte. Se você for pé frio, aí, nego, velho, nem jogo de bicho tu ganha. 5927-7494 é o fone do ranking que tá na mão e já tá valendo, já tá valendo. O patrãozinho fez o número aqui de cabeça pra baixo, ficou difícil pra mim, viu? Opa, essa é de quê, patrão? Essa aqui é meia italiana e 4 queijos. Vixe, só tá saindo um país forte, hein? Só tá saindo um país forte. Emergente aqui não tem vez não, viu? Olha, o meu valendo tá lá em cima, deixa eu ver meu valendo. Valendo! Não achei o número dela. Não, você não vai achar porque já foi, tá lá em cima, né, meu filho? Você faz o seguinte, vai no Tira Teima. O Tira Teima vai estar no canal do YouTube e vai estar na nossa página do Facebook. Boni Silva sou eu, beleza? Aí você vai assistir essa mesma transmissão que eu tô fazendo com a minha tela. Na transmissão, se você ganhou na frente de alguém, na vez, aí você recebe seu prêmio sem problema algum, por nossa conta, beleza? Agora, se você não ganhou, pessoal, não reclama de uma coisa que você não tem certeza se você ganhou. Porque comentar, nego, velho, de 0 a 500 é fácil. Muitas, milhares de pessoas comentou. Agora só vale quem chega primeiro. Comentar é fácil, difícil é chegar primeiro, meu rei. Olha, quem chegou primeiro levou Vitor Pereira, Thiago Ti, Paula Melissa, Camila Silva. Tem 4, hein? Aqui é o número da pizzaria. Meu valendo já tá valendo 405. Deixa a menina vir aqui que eu quero mudar o meu... Tá de cabeça pra baixo, vai me confundir. 90! Não é 90. 444, também não é. Gente, eu já fiz um sorteio. Eu fiz um sorteio uma vez que o primeiro número já foi sorteado. Já foi o número da pizza. E a gente entregou, a pizzaria não falou, o patrão não falou nada. Por quê? Porque a regra é a regra. O primeiro que chega é o ganhador.
12 não é 12. 404 não é. 301 não é. 305 não é. E vai ter mais daqui a pouquinho, hein? Daqui a pouquinho vai ter outro sorteio e a gente vai fazer um arregaço hoje. 499 é de 0 a 500, tá, gente? Se chegar a 100 pessoas, eu ainda elimino 100 pontos. Se chegar a 100 pessoas, eu ainda elimino 100 pontos. E a galera tá no ritmo. 407 não é. Você é pé frio. É isso mesmo, Thiago T. O carinha que reclamou é pé frio, porque o Thiago T já comeu tanta pizza aqui que eu não sei nem... Não sei nem mais a conta. Outra informação, pessoal. Quem ligar na pizzaria e pedir uma pizza, falar que viu no Grajal Tem e doar um quilo de alimento pra gente abençoar uma família aqui da região que estiver passando necessidade, ganha 10% de desconto. Aí como funciona, Boni? Você vai dar essa cesta básica pra quem você conhece. Eu dou pra quem tá necessitado, eu conhecendo ou não. Agora a gente vai fazer uma transmissão ao vivo na casa dessa pessoa. A gente vai ver se essa pessoa tem o que comer ou não. Se a pessoa deixar a gente filmar ela nessa situação, então quer dizer que ela tá precisando. Se ela não deixar, é porque ela não tá precisando. Certinho, 408 não é, 27 não, 409 não, 28 não, 410 não, 29 não, 321 não. Uma pessoa que eu não vi hoje foi a menina que tava ontem, quase acertando ontem, não veio hoje aqui, hein? Não veio na Avânia Melo, não apareceu hoje aqui. Tá de férias, a Avânia Melo tá de férias. Oi, Igor. 412. Não, não, a Vânia Melo foi a ganhadora de ontem. É isso? É isso? Me falha a memória ou não me falha a memória? Não, ela quase ganhou. Ela quase ganhou, não foi? Tem outro aí, não. 412, 300, é 30, não é 30? Tem um aí, mas não trabalha aqui, não. Trabalha, isso aí ficou só. 30! Só vem aqui, ó. 413. Quer comer pizza? 4, 28, 28. Eita, quero ver. 28, tá, não é 228. 414, não é 414. Eita, meu. Olha o barulho aí. Ei, comecei agora, você já quer que eu pare? 367, aliás, tá? 415, já fui. Alberto Gonçalves, já foi. Rapaz, você tá desistindo de ganhar uma pizza sem pagar nada, só acertando o número. Lembrando, pessoal, que isso aqui não é um sorteio, isso aqui é um concurso, tá? É um concurso. Por quê? Porque você acerta, você ganha. Você erra, você perde. 339, 418, 419, 422, 423, 392, Carla Barba. É Braga, não vale esse monte de número, tá? 394, 425, 427, 390. O pessoal tá no ritmo, hein? 397, 400 e. Opa! Opa! Certinho? 429, Cecília Souza. Célia Souza Oliveira. É isso? Célia Souza Oliveira, 429. Comentou primeiro, levou. Célia Souza Oliveira é o nome dela aqui, ó. Célia Souza Oliveira. Lembrando que a Célia, ela já ganhou pizza com a gente antes também, viu? E eu tô gravando a tela, pessoal. O Tira Teima vai pro nosso canal do YouTube e vai pra nossa página Boni Silva, que é a minha página pessoal, Boni Silva. Você pode ir lá conferir. Daqui a pouquinho vai entrar no ar. Beleza? Já ganhou Célia Souza Oliveira. Gente, olha que arregaço nós fizemos hoje. Primeiro prêmio, Vitor Pereira. Segundo prêmio, Paula Melissa. Terceiro prêmio, Thiago Ti. Quarto prêmio, Camila Silva. Quinto prêmio, Célia Souza Oliveira. Eu vou até perguntar se tem mais. Ô patrãozinho, vai mais algum ou chega por hoje? Chega por hoje, gente. Também você não vai querer ficar comendo, só comendo, só comendo, sem pagar nada, né? Olha, além de você ganhar uma pizza, você ainda tem a possibilidade de comprar uma das melhores pizzas da região hoje, que tem vários valores. Hoje você paga apenas R$23,99. Qualquer pizza do cardápio. Olha o telefone, ó. Grava esse número, ligue, chame no WhatsApp.
R$23,99 é qualquer pizza do cardápio. Beleza, galera? Combinado? Célia Souza Oliveira foi a ganhadora da última pizza. Já ligou? Ela já ligou lá na... Ligue lá, Célia. Ligue. Ô, patrãozinho, essa é de quê, patrãozinho? Essa aqui é com a carne seca e 5 queijos. Rapaz, esse cheiro todo é dela? Rapaz, se tudo que cheirar assim for gostoso... Olha, bonito! E de repente bateu aquela fome. Ó, bateu aquela fome? Não esquenta a cabeça não, porque tu tá no lugar certo, rapaz. Olha, entrega 6 km de distância da pizzaria. E o fone do rango que tá na mão, 5927-7494. Certinho? Combinado? Fecha pra não esfriar, porque... Célia Souza Oliveira, cadê você? Já ligou? Já chamou? Já chamou? Boa noite a todos. Gente, vai ter mais um daqui a pouco, hein? Tô correndo pra lá pra dar tempo, senão vai ficar muito tarde. Valeu, galera. Fica com Deus. Até a próxima. Fui! Célia Souza Oliveira. Célia, ligou, patrãozinho? Deixa eu ver se a Célia ligou. Célia? Célia, ligou? Célia? Célia Souza Oliveira, foi você, mulher? Cadê você, mulher? Foi. Foi divertido, Alberto. Tem mais, viu? Eu vou correndo o outro ali. Vai ter mais. Foi. Oh, Célia tá na linha. Célia tá na linha. Célia Souza Oliveira, tem que trazer o RG, gente. Todo mundo que ganhou. Célia? Isso, é isso mesmo. É Cecília Souza Oliveira. Deixa ela comentar. Fala, fala, manda uma senha pra ela comentar aqui. Hã? Rapidinho, uma senha. Pra lá? É. Pra ela comentar aqui, pra gente ver. Qualquer coisa, fala o nome da pizzaria. 70% do número de homicídios. Como presidente. Isso, fala qualquer comentário aqui. Já foi, gente. Já foi 5 pizzas hoje, ó. Você não ganhou, não tá comendo nada, tá com a boca seca, tá sem comer nada, fome, um friozinho, uma pizza. Liga aqui, ó. 5927-7494. É Cecília, né, Cecília? Cadê você, Cecília? Comenta aqui rapidinho. Comente, mulher. Comenta na live, só pra gente ver se é ela mesmo. Algumas invenções prometem solucionar os desafios da mobilidade urbana, para que no futuro as pessoas se movimentem em menos tempo, com mais qualidade de vida. Não tô achando sua página no Facebook. É Boni Silva e no YouTube, mas no Tirateima não foi ainda não, tá? É só quando eu finalizar. Boni com Y, tá, pessoal? Boni Silva com Y. Vote nos candidatos a deputado que vão ajudar a acelerar São Paulo. Cecília, cadê você? Cecília, é Cecília, né? Chegou ainda não. Chegou ainda não. No segundo sorteio eu acertei e você nem falou meu número. Então você não acertou. Se eu não falei seu número. Muito boa. Certo, olha, vai ter mais, viu? Vai ter mais. Tô correndo lá, Cecília já falou? Ela escreveu? Não, eu tô lá embaixo já. É que tem muito comentário. Cecília Souza Oliveira, é isso mesmo, ó. Cecília. Ela mesmo. Pizzaria Vitória. Foi ela mesma, confirmado. Certinho, patrãozinho? De boa? Valeu, galera, até a próxima. Fui! Lembrando que é o seguinte, ó. Essas 5 pessoas que ganhou aqui não pode participar do próximo sorteio, tá? Depois do próximo sorteio aí pode ficar à vontade para participar, porque tá valendo de novo. Beleza, pessoal? Combinado? Valeu, gente. Fica com Deus. Até a próxima. Fui! Primeiro essa aí. Se deu, deu. Se não deu, amanhã você dá, né? É, e vai dar amanhã, não. Não, nunca dá. Quem dá aí? É melhor fazer sem dar. Olha, dá pra fazer sem dar. Se você gostar aí, não vai. Se deu, vamos falar a verdade. Não. Tá deu, tá dando. Nossa, deu esse. Tá dando.